A Polícia Civil, por meio da Delegacia Interestadual, cumpriu na segunda-feira um mandado de prisão por sentença condenatória contra uma mulher de 25 anos de idade por corrupção de menores e latrocínio contra a vítima João Gaudêncio Araújo, de 82 anos de idade. A prisão foi realizada no bairro Operário e está inserida no âmbito da Operação Protetor, promovida pelo Ministério da Justiça e Segurança Pública. Toda a operação para prender a mulher foi coordenada pelo delegado titular da Polinter, Alexandre Matos. De acordo com a sentença, a mulher foi presa pelo crime praticado contra o idoso na Vila Reislândia, na região do Paredão, no município de Alto Alegre. O latrocínio foi planejado por ela, juntamente com um homem de 19 anos de idade, adolescente, ter informado aos criminosos sobre a existência de uma certa quantia em dinheiro que a vítima guardava em uma gaveta em sua residência, após ela realizar um programa sexual com o idoso e observar a presença de mais dinheiro no local. E com essa informação, o trio planejou o roubo à residência. Durante o crime, o homem de 19 anos de idade entrou na casa da vítima, que acordou, resultando em uma luta corporal. O criminoso acabou matando o idoso, enquanto a mulher aguardava do lado de fora, dando cobertura ao crime, e posteriormente ajudou a recolher os bens roubados. A vítima foi encontrada em uma poça de sangue com um fio elétrico enrolado em seu pescoço. No local do crime, foram subtraídos vários bens do idoso. De acordo com as investigações, ao ser localizado, o criminoso confessou sua participação e os objetos roubados foram encontrados no quintal de sua residência, escondidos e cobertos por um lençol. Ele confessou também que cometeu o crime juntamente com a acusada e a adolescente de 15 anos. Após o crime, o trio comprou cervejas com o dinheiro roubado, fizeram um churrasco da carne tirada da casa da residência da vítima. A mulher, juntamente com o homem, foi sentenciada pelo crime de corrupção de menores e latrocínio à pena de 21 anos, 4 meses de reclusão e 30 dias de multa em regime fechado. O homem de 19 anos de idade já está cumprindo a pena no sistema prisional. Após ser localizada e presa, ela foi conduzida à Polinter, onde teve sua prisão formalizada e apresentada na audiência de custódia. Bruce Viana, para o Hora da Verdade, Roraima.